Olha, falar sobre câmera da minha época era uma tristeza. E a gente, nós fotógrafos, tínhamos muita inveja dos fotógrafos europeus, porque os europeus, quando as fábricas lançavam equipamentos novos, mandavam para as empresas para divulgar o produto que eles estavam lançando. E nós, brasileiros, não tínhamos condição de fazer a mesma coisa. Tanto que até hoje, para se comprar um equipamento, não é brincadeira, não. É muito caro o equipamento fotográfico de ponta para chegar a alcançar. Porque eles fazem, e nós fazemos. Mesmo sem um equipamento de ponta, os fotógrafos brasileiros não tomam conhecimento. Vai para frente, luta e traz. Traz o que eles também trazem com equipamentos longos, maravilhosos, luminosos, de grandes lentes. Agora está mudando, já chega até nós, mas os valores são altos para aquisição, né? Só as empresas mesmo poderão fornecer equipamento de ponta para os seus profissionais.